Não é no chat lá Tipo, da nem aplicação colocar a nossa. noite ou É, coisa assim. está a pôr do namorado ou no geral? Alusão para Geral, namorado. geral. Então, já te comprar alguma coisa Podes ou. receber informações do assalto? Deixa eu ver, posso ver? O aço já precisamos. Posso ver, nem vou pedir nada. Relógio de ouro também tenho eu. Corrente de ouro roubaste-me. Fui tudo. Aqui há Entra. materiais. Os nossos, né? Até já. Até já. Nem vier que se parecia trabalhador do México. Eu sabia se seria ou não. Vamos para o Olha, desalto, trabalhar. abro a malinha do teu carro, faz favor. Está aberta. Oh, quem é esse do carro cinzento? Olha Sou ali. eu, É o rato. sou eu. Fui roubar o carro, pá. Foste? Ficar-te a pé? Olha, é assim, Olha aqui. A bocada verdadeira, filha da puta. Ninguém vai descobrir nada. Oh, meu filho da puta. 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 Oh, meu caralho. Bocada da pesada. Oh, meu Até filho. não é que eles meteram outro carro? Ninguém vai descobrir o corpo da. Ninguém viu nada, foi não? Ninguém viu nada. Olha lá. Das pessoas que já sabes. Olha, anda cá Espera. fora, tu. Fica bem, Débora. Sim, senhora. Tá. Portem-se bem, na minha ausência. Sim, senhora Débora. Pronto, dona Débora, penso que se vê que gostas João, para mim, está é bem? bom para ter calma também e que. Está bem, está Tenho que bem. visitar Não é os lindo, outros. tá, tudo. Tá, obrigada. Nós vamos te ver à prisão, ok? Obrigada, obrigada. Sabe perfeitamente que eu sou boa pessoa, não sabem? Claro que sim. Isso é uma Eu injustiça, sou essas verdadeiramente polícias. criminoso, eles não falam assim. Passa. Vocês rebordam? Diz-me. Eu fico, fiquei. Foi este? É, não fui eu. Ida, ida. Eu estou em código de ida. Diz. Senhor. Diga. Eu estava a fazer um RP agressivo. Hã? Eu vinha dali e estava a falar com uma. Ai meu Deus, mas o que é isso, boy? Experimenta o patrão. Pois, leva mais, filha, patrão. Um bocado aspecto assim de. É verdade! Tem um andar. Há bocado apanhei lá um gajo que cá para mim trabalha nesse deck, mano, puta que os pariu. E disse mesmo, olha, Lincoln, para bater sempre, não, eu, como é que me conhece o meu nome? Eu não sou mentiroso, é verdade. E eu disse, não posso que eu gosto da patrão, experimenta o patrão. Mau. Há uns gajos que me querem comigo, mas gajos também, patrão. Eu sou muito ocupado, mas eu sou de caradinho, patrão, já sabes, não é? É, pode fazer a fita pena que é. lado. Pois, eu quero ver eles a virem cá quando temos cá muitos. Por acaso eu sempre apanho os bué com o meu sócio. Por isso é que quando eu vou a falar eu fico cheio de letra, porque. Caiu-me tudo. Tenho espíritos em casa. Boa voz. Veja se não tenho uma corda vocal torta. Eu tenho duas, né? Não, não. Não tenho nenhuma não. Toma na corda vocal direita. Não. Sabes A que senhora canta bastante bem. Eu só faço aos cores. E a seguir vem o E. Como é que é? Pé, pé, pé. Inteligente é com o. Não sei. E Ah, pois é, pois é. Sabes que começou com o B, é a B free, e depois vem o J, J, P. A seguir vem o D, de Duarte TV. E agora estou com o Cox, Mictox, e com uma... Ah, eu estou com Botox. Estou com Botox. Por causa do Cox, Mictox. Posso ter Botox aí? Olha, estou com caixa de rugas por causa do meu bairro. Os no dois novos moradores, um já está na aplicação, falta o outro. Cadê o outro? O outro é o Léo, mas ele foi ao hospital buscar a hemorfina. Mas diz ele para entrar na aplicação e dar-lhe a rádio, só chegar, ok? Okay. Já se já deixei tudo, Fausto. Já deixou. Estou lá. Já está aqui ao Débora.
Fausto, eu que entro na aplicação, Fausto, os mais. Tu não vai meter mais nões para mim é os verdes. Eles vêm aqui dentro, vendem à toa. Olha, já se mataram. Ai, que a puta! Já se mataram, Débora. Já se mataram. Quem é que se matou, Crazy? Olha, o Zébio e o Crazy. Pois, o problema é Zébio, não foi? Vai lá buscar a droga. Vão buscar o dinheiro e isso. Juntem-se aqui todos na primeira casa onde viemos. Para metermos o dinheiro todo no sítio, numa mala só. Já começar a fazer assaltos à noite, começar a fazer tudo. Precisamos Alguma de um novo dúvida? stack. Assaltos a casas, é da meia-noite, acho que.